E aí galera, demorou, mas saiu mais um vídeo pra vocês aí que curte a mobilete, que curte os rolê. Tá aí o pessoal da Star Mob, a galera toda aí. Estamos aqui ó pessoal, estamos aqui no Ibirapuera. Você que conhece o Ibirapuera sabe que essas estátuas aí não é à toa. E aqui está o nosso brinquedo, Capitão América, Monarcosa aqui. Essa outra monarcosa é a bandida, do gordão, é, do bigode, vermelhona aqui, beleza? A minha, que vocês conhecem, a do Ildão. E aí, Ildão, chega mais aqui. Aí, pessoal, vira poeira. E aí, Ildão? Show de bola, hein? Ó, e esse aqui é a primeira parada, hein? Ainda vai vir as próximas aí, a pretinha que todo mundo conhece, né? É. Minha Azuzinha, Dudu. A galerinha nova aí, show de bola, cara. E aí, gordão, como é que foi a monarcosa? Aí, demorou, mas saiu a monarcosa laranja. A bandida aqui do gordão aqui, ó. Demorou, mas ela veio com nós no rolê aí. Olha ela aí, ó. É nóis. É a primeira parada, vai ter mais aí pra frente aí. Outras paradas aí que deve fazer. Vai pra rodar São Paulo inteiro hoje. É, e aí, bigode? Aqui é o filho do bigode. É. A molecada aí, ó. Pessoal. Foi um rolê longo, viemos lá de Cotia, como vocês conhecem os nossos vídeos aí de lá. Lá de Cotia, uma hora e meia, andando, sem parar, nenhuma parou. Fala aí, Dom, de boa, de boa, uma hora e meia sem parar, de boa. Meu, você que curte mobilete aí, ó, entre em contato com a gente, pô. Entra no Orkut, tá Star Mob aí, pega o telefone lá, liga pro Wilde. Você que curte de todo o estado de São Paulo, que tem uma mobiletezinha, que gosta, que quer arrumar. Pessoal, eu não esquece o seu passado não. Eu, todo mundo aqui é casado, curte mobilete. Tá aí, ó. É longe o rolê. É longo, mas o que importa é a chegada e depois levar a gente de boa embora. Valeu, pessoal. Um abraço aí. Manda um abraço aí, pessoal. Valeu. Valeu.